A saudade é grande. Como é que tá a saudade do Major aí pros senhores, velho? Salve, Gal. Torço Salve! para o Palmeiras e para a Fúria. Hoje tava triste porque nenhum tem Mundial e nem Copinha. Mas eu lembrei que o BT torce pra Tignone e pro Botafogo. KKKKKK, tô bem melhor agora. Olha aí. 15 a 13, que maldade, né, velho? Olha.